Olá a todos, nós estamos aqui numa missão. Aí tava tremendo o carro, tremendo muito. Tá eu e o Felipe. Eu aqui e o Felipe. Aí ele disse que um jogador de basquete tava folgado, tal do pivô. Aí o carro tava tremendo muito quando acelerava. Aí nesse ínter eu vou agradecer um caminhoneiro aqui, porque ele... Aqui tá a BR, né? Aí geralmente eles jogam um pouco pra dentro, para nem correr perigo pra nós, né? Eu fui agradecer um, aí ele parou. A gente até pediu um copo pra ele. Ele trouxe uma garrafa cheia de café e não tinha copo. Aí ele deu pra nós um copo. Eita, sabe, tá balançando aqui, Felipe. Tá no chão, né? Tá no chão? Tá bom. Tá aqui, ele deu um copo pra nós, ó. Nós estamos indo lá pro terreno fazer uma limpeza e tirar os insetos, inseticida. A gente vai tomar um café agora. Estamos levando roçadeira, fogão. Olha o boião aí, ó. Tá aí o boião. A velocidade que eles pagam. Diz que 80 por hora. Oi? Pois é, diz que 80 por hora. O cara vai a 160 aqui, passa. Vamos lá. E seguindo viagem. Graças a Deus deu para apertar. O carro tava tremendo muito. Ganhamos um copo. Cadê o copo? Tá aí, né? Tá aqui o copo que a gente ganhou, olha. Tomamos um café abençoado. Nós saímos 7h30, 7h27 de lá. Vai dar, são 15 para as 9, ó. Mata fechada. Olha só que coisa bonita. Toda vez quando eu vim aqui foi muito corrido também. Olha só como é bonito aqui, querido. Eu tô bem aqui numa ponte aqui. Olha esse tipo de ponte aqui. Corrido. Era um tronco agora. Hoje tô tranquilo. Você tá em que carro? Você tá? No meu. Vai. Calma, menina. Lá, ó. Segunda tentativa. Passou. Segura, agora tem que cortar o galho aí. Tem que ficar muito tempo sem vir, aí acontece isso. Ah, ela foi caindo tudo aqui. Botar o freio de pé. Meu freio de pé. Não, o freio tá aqui. Tá descendo. Tá descendo? Cheiro bom, querido, cheiro da natureza. Tô orando aí porque a gente tá com bagulho em cima do carro. E é assim que a gente vai progredindo. Qual é o nome que você dá pra ir? Aqui é carambola. Alguns chamam caramba, mas é carambola. Olha a chuva abençoada aí. A gente limpou. Isso aqui tava tudo cheio de mato. Aí eu acabei de chegar do trabalho usando a roçadeira para limpar. Do jeito que tá ali, tava aqui.
Agora, lá no carro, também, ó. Acabei de dar uma roçada ali no carro, bem ao lado. Só não foi roçado embaixo do carro porque não dava para levantar o carro. O caminho da gente chegar. Eu fui até uma distância mais ou menos assim, bem ali assim. Tem um caminho, né? Do outro lado de cá. Tem uma goteira básica dentro da casa. Tava bem suja, viu? O rio ainda não tá muito cheio. Tivemos que eliminar uns quantos morcegos. A gente vai dormir aqui hoje. Olha lá o rio. Aqui também estava todo cheio de mato. Do jeito que está aqui, estava aqui. Aí eu passei a roçadeira empurrando folha, toco, pedra, levei cisco no olho, sem o óculos de proteção. Eu acho que esse caminho aqui é o caminho de um TIU. Porque bem ali tem um buraco. Bem ali. Aí tá aqui, ó. Parece caminho de TIU. A priori, a gente chegou aqui porque mais de meio-dia, estamos trabalhando, não, antes de meio-dia, estamos batalhando. Vamos limpar o que for possível limpar. Limpar a casa, que faz tempo que a gente não vem, veio só o Felipe. Olha, ó, ainda tá sujo aqui, ó. Isso aí é esterco de morcego, cocô de morcego. Olha, foi bem aqui que a luz passou, olha. Bem aqui. Aí não deu tempo de abrir. Quem não se lembra, quem não acompanha o canal, da primeira vez que a gente veio pra cá dormir, eu, a minha família, a família do Felipe. Aí quando a gente dormiu, todo mundo sossegou. Aí uma daquelas esferas, a gente supõe, eu suponho que seja uma esfera, ou alguns chamam de orbe, outros de sonda, eu posso designar como estrela. Tudo que está entre a terra e o céu, que tem algum tipo de autonomia, é uma estrela. Ela veio, parece que ela veio margeando o rio. Aí ela parou aqui, escutou a zoada, percebeu a presença de gente, que já fazia muito tempo que não morava gente nessa casa. Aí ela estacionou bem aqui. Aí as frestas iluminaram, né? Não deu tempo de a gente abrir para filmar. É tudo de relance. Um dia a gente trouxe um rapaz para cá e ele viu uma pessoa bem ali, ó. Um senhor de short. Aí ele pensou que era algum morador do lugar, pois ele não conhecia aqui. No interior é assim, querido. Eu estou já acostumado. A gente só tem que entender que esse mundo é mais mundo do que o mundo que está no mundo da minha cabeça. Esse mundo é mais mundo. Tem mais coisa do que aquilo que você percebe com os olhos. Eu suponho que essas luzes, algumas delas, façam parte da equipe de manutenção de mundo. Que vê como é que está a água, como é que está as plantas, se alguém está contaminando. Se for o ser humano contaminando é uma coisa, mas se for não humano contaminando, aí eles entram em ação. Eu penso assim pela palavra de Deus, que diz que o anjo das águas, quando contaminarem as águas, fique sabendo que essas águas aí elas vão virar amargas. A fonte das águas vai ficar amarga, então não vai ter água no mundo, vai ser um Deus nos acuda, literalmente. Aí o anjo das águas vai dizer: Deus, tu és justo. Tu és justo, porque ele é responsável pela manutenção da água. São deduções e inferências que a gente faz à luz do que a gente vem pesquisando e estudando. Eu vou deixar você aqui um minuto e pouco aqui, escutando essa chuva abençoada, querido.
Bem, nós deixamos a água no carro. E eu tenho que buscar. A sede tá demais. Vamos lá. A escada, eu que fiz a escada. Não sei se você lembra. O Felipe me ajudou. Aqui tem a capu e outra madeira que eu não conheço. Olha aí, contempla aí a roçadeira aí, o Jumozão. O plano era fazer logo essa ponte aqui. Só que plano sem dinheiro vira só plano. Ih, não sei se tem que pegar a chave. Felipe! Felipe! A chave! Joga aí! Puxa, olha onde ele jogou. Eu vou achar não agora. Onde foi que caiu essa chave? Olha onde ele jogou. Achei. Não tinha nenhuma cobra aqui, meu pai. Não tinha que ter jogado no rio, né? Ai, ai, ai. E agora? Vou ter que desligar. Bife com arroz, frango com arroz. Eu vou comer o bife com arroz. Servido. Bom apetite. Trabalhamos pra danar, querido. Agora a gente vai comer, olha. Ovo cozido. O Felipe disse que come só 2, eu como 4. Então eu coloquei 6 aí. 6 ovos que é pra ele comer os 2 dele e eu comer os 4 que eu como. Quando eu trabalho muito assim, dá uma fome canina. Uma fome muito feroz. Essa é a noite. Vai ser noite de chuva, tá trovejando bastante. Tá um clima excelente para dormir. Dando nada errado, vai dar tudo certo. Aí aqui é a escuridão, não tem energia para cá ainda. Você lembra daquele Chantrex que eu consertei? Ele vem para cá. O Chantrex. Tá funcionando bem. Quantos watts é, Felipe, as placas? 300? 250. É, 300 watts. Aí a gente vem. Olha. O Felipe vai dormir aqui. Ver se eu coloco aqui. Aqui. O Felipe vai dormir aqui na rede dele. Vai dormir sem mosquiteiro, Felipe? Sem mosquiteiro. Eu não consigo dormir sem mosquiteiro. O bicho fica a me perturbar. Mosquito, pernilongo, carapanã, muriçoca. Aí eu tenho que dormir de mosquiteiro. Eu vou dormir nesse quarto aqui. Aqui, querido, vai ser frio. Aqui é em média 200 metros acima do nível do mar. Perto do rio, não. Aí dá um frio abençoado. Tava tomando banho há pouco aí, ó. Não sei se você recorda, eu fiz um cais, a água levou tudinho. A água aqui, ó, frente, querido, de chegar aqui desse degrau aqui, ó. Chega no 4º degrau aqui, no 1, 2, no 3º degrau. Aqui é a escada, tá ruim de você ver, né? Mas aqui é a escada, e desce, vai. Bem. Oi? Tava acesa, né? Ontem à noite, quando eu fui abastecer o carro, eu tava com o carro aqui. Cansado. Olha, são 7 horas. Deixa eu ver se dá pra mostrar.
mostrar o relógio para vocês aqui. São 7 horas e... não vai dar para ver, né? Tá aqui. Inclusive a cintilação da lanterna, ela tá piscando, né? 7h17. 19h17 da noite. Eu e o Felipe, nós estamos super cansados, que foi só trabalho. Não deu para apreciar, não deu para fazer nada, só trabalho. Tá chovendo. E eu tô aqui com a câmera preparado. Se aquela estrela quiser... olha aqui meu pé. É a única coisa que está descoberta. Estou de calça comprida com 2 camisas e o lençol. Então vou deixar a câmera bem aqui ao meu lado. Esse é o silêncio da noite aqui no interior. Escuridão total. Olha só, querido, uma cobra aqui, ó. Na hora da chuva. Comboio? Eu sei que é perigosa essa daí. Foice, é, o que seja. Agora, bora ligar uma vela, que a gente precisa de uma luz continuada aqui. Ela tá se mexendo. Ela ouviu a voz da gente. Olha o perigo, querido, aqui. Tivemos que cortar a mangueira, pois é por intermédio da mangueira que a cobra estava entrando aqui para comer, ó. Então a gente vai recolher. Só que tá difícil trabalhar esses dias porque tem muita chuva. Eu acabei de destruir um ninho de formiga. Muita formiga. E foi difícil trabalhar por causa disso. Tendo calçada, elas conseguem. É tanta formiga que elas são de ferro, gente, de fogo, vermelha. Então deu para trabalhar pouco por causa da chuva. A gente teve que cortar aqui, isso aqui era crucial que fizesse isso, por causa da cobra tá subindo aí. O que é que ela estava fazendo? Ela estava vindo comer morcego. Durante o dia todo a gente trabalhou aqui, eu joguei veneno, não vi nada. Aí quando chegou a noite, que a gente recolheu, ela ficou ali naquele canto. Felipe a viu. Ela não aceita ser expulsa, ela vem para cima. Ela pulou para cima de mim. Só o Felipe estava com pesado e eu estava com... Ela é parecida realmente com a comboia. Aí a gente fica preso, né? Porque não pode... É ruim de trabalhar na chuva. Mas parece que tá abrindo o céu ali. Bem, nós vamos fazer agora uma ponte. Essa passagem aí tá muito ruim, olha. A gente vai ter que cortar. O plano é fazer uma ponte com madeira boa, mas aí esse plano tá complicado. Então a gente vai fazer logo uma passagem de 3 açaizeiros. Vai fazer um manejo aqui. Mesmo porque tem certa toiceira de açaizeiro que não pode ficar muito. Se ficarem 5, Felipe, No máximo é 3. No máximo é 3. Se ficarem 5, aí começa um matar o outro. Então a gente vai procurar uma toiceira de 5. Tirar um e deixar 3.
Aí compensa, essa aí dá. E as outras a gente vai colocar aqui, ó. Esse é o plano, né? Finalmente, querido. Olha só. Tchan, tchan. Jumozão 1 Engenharia SA. É o que deu para fazer. Sabe o que vai fazer isso aqui ficar lindo? É demais, perfeito. É a opção antiga, olha. A opção antiga é esse toco podre aqui, que vai até ali. Entendeu? E já tava, a gente tava caindo já, porque ele tá partindo. Aqui, ó. Não, filho, acho que é abelhinha, não é abelhinha? É caba mesmo, é caba, né? É o doce que elas estão atrás, a seiva daí. Pois é, olha, tem essa opção aqui, você vem por aqui, quer dizer, você vem de lá, aí sobe nesse tronco, vem aqui, aí passa por aqui e sai ali. E tem essa opção aqui, a distância menor entre dois pontos é uma linha reta. A gente colocou esse alumínio aqui por causa que quando a água enche, lá bem levanta e leva tudo. Aí aqui estando os três mais a tábua, tá melhor do que a Sérgio Arruda. A Sérgio Arruda é uma ponte que fizeram aqui para os engenheiros formados na faculdade do Escambau do Judas. E a ponte só vivia esculhambando. Reparo em cima de reparo. Essa aqui é 1 ano e meio, mais ou menos, de vida útil dela. Aí nesse 1 ano e meio, ele vai trabalhando, cortando madeira até fazer uma ponte mais perfeita para o acesso à casa. Aqui, querido, cada coisa que a gente faz puxa uma energia da gente. Aí deu para limpar, lutar com a cobra. Não tá dando para limpar ali, não sei se ainda vai dar tempo, que a gente vai daqui a pouco. A gente vai comer esse palmito aqui, ó. Tem 3 palmitos aqui, a gente vai... Aqui, ó. Que ao mesmo tempo que ele tem que manejar, fazer o manejo, derrubar alguns pés, senão a toiceira não deixa dar nenhum. Aí eu também estava precisando para fazer essa ponte aqui, porque vem pessoas de idade para cá, vem criança. Tá aqui, eu estou muito satisfeito. Eu faço o quê? Eu dou glórias a Deus. Eu acho que eu peguei umas 1.500 ferradas de formiga. Mas aí elas já não estão mais como estava aqui. Tava tudo assolado aqui de formiga para tudo quanto é lado. Já passamos o veneno. Olha, tivemos que derrubar aqui porque a cobra estava chegando por ali na comieira. Comboia, querido. Eu ainda não tinha presenciado isso. Ela ataca a gente. Aí você bate nela assim para ela ir embora. Espera que ela vai embora. Aí o Felipe estava sem mosquiteiro, dormindo no tempo. Ela veio para comer os morcegos. Tava um caminho fácil para ela. Tava engordando de tanto comer morcego aqui. Aí ela só chegava naquele horário. Aí nós tivemos uma luta, foi uma luta. O Felipe, eu derrubei ela com a... Na verdade a ideia era que ela fosse embora, mas ela não vai embora, ela reage. É um tipo de cobra esquisita que ela reage contra a gente e vem pra cima de nós. Ainda bem que o Felipe acertou logo uma no meio dela, que aí perdeu a mobilidade, né? A cabeça dela estava ativa, mas ela perdeu a mobilidade. Mesmo assim ela ficou tentando atacar a gente. Mais uma vez aqui a minha ponte. Tá aí a ponte. Estamos indo embora. O que foi possível fazer, nós fizemos. E na graça do Senhor a gente vai melhorando dentro das possibilidades. Boa sorte.